sério. Sério, bicho? Eu vi, cara. A gente vai fazer uma versão pra eternizar, lógico. Chupa meu pau. Assim é. Como sempre, preconceito. Criados por nós mesmos. Sorrisos congelados e estampados. Diz. Tá indo você. Fodeu, né? Você me fodeu, não vou mais cantar. Não. Ó, tá ridículo, eu passando papel limpa as palhas e nem fodendo. Tá louco, vai se foder. Vocês quatro aí, vão tomar no cu. Que é isso? Não, ah, é ele, abandonei. Então o Pedro tá ridículo, tá aqui. Não, eu canto, fala aí, fala aí. Só não zoa, vou cantar. Alô. Alô. Agora ficou bonito, hein? Vamos lá. Aí eu não canto o tom, mano.